Reus, Edson Endara, a relíquia desta centenária associação. Minhas senhoras e meus senhores, o vosso forte aplauso para a Associação Recreativa Entre Parentes. Thank you.
Vou convidar o Presidente da Marcha para receber as mãos do Sr. Doutor Eduardo Vitor Rodrigues e do Dr. João Paulo Correia, o tradicional Machinico. Peço também à Marcha que não abandone o recinto, não abandone este espaço até ao final, pois no final das marchas iremos ter a tradicional convívio com todas as marchas aqui dentro e entrega das lembranças da Junta de Freguesia àquela marcha. Vosso aplauso! A Associação Recreativa, entre parênteses.